Olha aqui, isso não é novela nem estúdio. Eu sou o feliz proprietário do famoso bodega. Tão feliz que aqui eu só uso o que existe de melhor. Talheres pra mim, só Hollywood e Tramontina. Bonitos, duráveis, resistentes. E dá pra botar na máquina de lavar que eles vão ficar sempre bonitinhos. Quantas vezes eles vão ter que cair na água? É uma novela. Decore esse texto. Talheres resistentes só com cabos Hollywood e Tramontina. Talheres com cabos Hollywood. Exclusividade Tramontina.